Nesse momento, o vereador Mário Hildebrand, também autor da moção número 139 para 2016, subscrita pelo vereador Adriano Pereira, através da qual propôs a entrega de moção louvor ao Movimento Lareira, pelo desempenho incansável no desenvolvimento das famílias e espiritualidade familiar. Convidamos, então, o vereador Mário para prestar sua homenagem no tempo de até 5 minutos. Obrigado, vereador Ientes. Obrigado, colegas vereadores, vereador Almir, e aqui o novo vereador Alba. E vereador Almir e vereador Alba, que vocês vão ser diplomados, efetivamente. O vereador Almir é suplente, assumiu o final do mandato do vereador Fábio Filho, e vereador Alba vão ser diplomados de agora em diante para um mandato de 4 anos. Quero lhes dizer, e aí depois eu vou falar ao padre Fábio e ao Movimento Lareira, mas de que esta é a minha última homenagem enquanto vereador nessa Casa Legislativa. E eu quero dizer que aqui, enquanto parlamento, vereador Ientes, a gente passa por muitos debates, muitos dos quais nós somos até incompreendidos na discussão e no debate que aqui se realiza. E, normalmente, os projetos mais complexos não são apresentados à comunidade. Tem projetos que nós nos debruçamos 60 dias sobre eles para que ele seja aprovado. Um deles é o orçamento. O próprio plano plurianual, que a cada 4 anos é apresentado, são projetos e tantos outros nos quais nós nos debruçamos enquanto vereadores muito tempo. E somos muito cobrados, e com razão, da comunidade, que tem o papel de cobrar dos vereadores o seu papel e a sua permanência e as suas ações. Mas um dos principais momentos, e eu acho que um dos momentos que mais nos enriquece, é ter a oportunidade de aqui, enquanto vereadores, reconhecer o trabalho de entidades, empresas, associações e pessoas que fazem a diferença na nossa cidade. Nós aqui vemos o quão importante é poder fazer essa homenagem. Só que nós temos um desafio, o vereador Ientes, que tem 7 mandatos a partir de agora, sabe de quão é desafiador chegar aqui, na frente, em 4, 5 ou 6 minutos, dependendo da homenagem, poder destacar, às vezes, uma trajetória de 1, 10, 5, 15, 20, 30, 110 anos, como aqui nós já fizemos, em poucos minutos destacar a importância daquela empresa e entidade e trazer e tentar sintetizar isso. E aqui eu tenho mais um papel importante nesse sentido, e por isso eu quero saudar aqui o padre Fábio Marcelo Capistrano, diretor espiritual e o casal lareirista, tem que aprender a falar, lareirista, né? Do Movimento Lareira, Arlete e Newton Feltrin, coordenadores nacionais do Movimento Lareira, cumprimentando a todos os coordenadores paroquiais, saudo os integrantes do Movimento Lareira, que tem um papel extremamente importante. E eu quero dizer da minha alegria desta ser minha última homenagem, porque ela está vinculada àquilo que eu acho fundamental, que é a ação de Deus na vida das pessoas. Isso marca a minha trajetória, marcou a minha vida, marcou e marca cada dia, por isso eu estou muito feliz que Deus me proporcionou fazer uma homenagem ao movimento tão importante como esse. E a Câmara Municipal tem a oportunidade de fazer essa moção. E eu queria que, enquanto eu fosse falando, soltasse as imagens da TVL para que o pessoal pudesse acompanhar um pouco do trabalho do Movimento Lareira. Um movimento que tem por objetivo o trabalho com casais, centrado na espiritualidade cristã, fortalecendo especialmente o aspecto conjugal e familiar, provocando o fortalecimento religioso e o testemunho ativo em busca da cidadania através de ações de solidariedade. Este movimento nasceu em Lages, Santa Catarina, na paróquia Nossa Senhora Aparecida do Navio, desde 1970. Após a realização do Concílio do Vaticano II, surgiu uma grande necessidade de se tornar as comunidades paroquiais mais participativas e ministeriais. E com este intuito nasceu em Lages a materialização da iniciativa de promover o fortalecimento conjugal e o engajamento familiar das atividades eclesiais. O pároco, Frei Ugolino Becker, e o vigário paroquial Frei Álido Rosa, da paróquia Nossa Senhora Aparecida do Navio, em Lages, iniciaram então um roteiro de formação para casais, procurando organizar a missão junto às famílias. Eis que surge o Movimento Lareira. A Lareira procura
trabalhar o aspecto conjugal, familiar, comunitário, eclesial e a espiritualidade matrimonial. É ministrada pelos casais, tendo um pároco como diretor espiritual, que após cuidadosa preparação, explica o conteúdo de reflexão e deixa muitos testemunhos de vida aos participantes, confirmando-os ou encaminhando-os no engajamento paroquial. Tem como objetivo gerar a atitude de conscientização, de busca de harmonia familiar mediante o cultivo de valores éticos cristãos alicerçados no tripé: vivência cristã, evangelização, ação apostólica, solidariedade e doação, lazer sadio, entretenimento. A Lareira, em Blumenau, teve como início em 1977 com a iniciativa do Frei Valmor, que realizou o primeiro retiro Lareira sob a coordenação de casais Simão e Catarina, que aqui estão conosco, prestigiando esse momento. Valmor Zimmermann e esposa, e José Zimmermann e esposa. Todos que aqui cito com muito carinho. E cito também para que possamos homenagear os precursores desse movimento, hoje expandido nacionalmente de forma surpreendente. E eu diria assim, ação de Deus, porque só por Deus mesmo e pelo trabalho e engajamento isso se expandir a nível de Brasil. Por isso, só podemos pedir que muitas bênçãos, muitas e muitas bênçãos sejam derramadas sobre o movimento Lareira, para quem as famílias são a extensão das mãos de Deus no mundo. É justa, portanto, essa homenagem desta Casa Legislativa, e mais uma vez digo aqui a minha alegria de poder homenagear um movimento vinculado à fé cristã e à Palavra de Deus como minha última homenagem enquanto vereador nesta Casa Legislativa. E do fundo do meu coração, mais uma vez quero desejar que Deus abençoe a todos os casais do Movimento Lareira, e eu não digo isso aqui no final do meu pronunciamento por nada não, digo porque é real. Que Deus abençoe seus lares e suas famílias como tem abençoado a minha. Obrigado e parabéns. Convidamos o padre Fábio Marcelo Campistrano para receber a moção das mãos do vereador Mário, bem como também todos os membros presentes do Movimento Lareira, para receberem também a entrega desta honrosa homenagem. Não deu certo. Convidamos neste momento o padre Fábio para fazer uso da palavra por até 3 minutos. Quero cumprimentar o excelentíssimo presidente dessa casa. Obrigado, vereador Mário, por essa moção. E assim quero cumprimentar também os demais homenageados, cumprimentar os demais vereadores, cumprimentar também todo o nosso movimento Lareira. E a melhor forma de poder iniciar é dizer: irmãos e irmãs, entre nós não há diferença. Seja vereador, seja padre,
aos olhos de Deus, todos somos filhos, filhas do mesmo grande Pai, Criador do universo. Que Deus possa vos abençoar por todos sempre. O nosso movimento Lareira tem se engajado em todo o nosso território brasileiro. E hoje o nosso movimento Lareira também está além fronteiras, tanto no Paraguai quanto na Argentina. Nascido em Lages, na década de 60, e depois, em 1977, veio para Blumenau. O ano que vem nós iremos completar 40 anos do movimento Lareira. Também sou feliz, porque sou filho de casais lareiristas da Diocese de Lages, e de lá nasceu a minha vocação. Então eu digo que eu tenho 39 anos no movimento Lareira, e completarei 40 anos juntamente com a Lareira Blumenauense. O trabalho nosso é voltado especialmente para a espiritualidade cristã, e também para os casais, aqueles que querem ser abraçados pela obra na misericórdia. E o movimento Lareira, com o seu trabalho social, olha a sociedade, olha a pessoa como ser humano. Nós atendemos os diversos trabalhos sociais, sem distinção de credo. Colocamos todos dentro do coração misericordioso de Deus, nosso Pai. Foi o primeiro movimento do Brasil, antes mesmo que o Papa Francisco fizesse a acolhida dos casais de segunda união, a fazer o retiro de casais de segunda união, ao meu pedido, e assim eles acataram. Também começamos aqui em Blumenau o primeiro encontro nacional do movimento Lareira, há 6 anos atrás, porque durante os 50 anos de fundação, desde Lages até os dias de hoje, nós não tínhamos uma coordenação nacional, uma equipe nacional. E há 6 anos atrás, numa pequena viagem, nós criamos o Conselho Nacional do Movimento Lareira, onde nós hoje somos, só na Diocese de Blumenau, 5.000 casais que pertencem ao movimento Lareira, e pertencemos também às mais dioceses do Brasil. O nosso muito obrigado por este abraço querido, por esta casa. E eu também quero, neste dia, agradecer a Deus, nosso Pai, pela vida de minha mãe, que também faz aniversário, não se faz presente. Não pude estar com ela, mas estou com pais aqui. Por isso, Nilton e Arlete, fiz questão que estivessem aqui ao meu lado, porque vocês podem estar olhando para o padre, 39 anos, o ano que vem 40 anos, e o movimento Lareira sempre esteve presente ao meu lado nos momentos mais difíceis. Muitos podem estar olhando para este padre aqui, mas esta carcaça, como eu brinco sempre com eles, agora está para passar pela 26ª cirurgia, e lutamos, sem dúvida, a favor da vida, para que, através da graça de Deus, nosso Pai, o nosso movimento possa sempre crescer, derrubando todo tipo de preconceito, acolhendo casais de segunda união, acolhendo todo tipo e diferentes de pessoas, fazer com que o nosso movimento possa se integrar às ações sociais, sabendo que é o papel nosso como movimento cristão católico, seguir os passos de nosso Senhor Jesus Cristo, que é acolher a prostituta quando está no chão, acolher Zaqueu, por favor, desce da árvore, torna-te humilde. Dar também a alegria da acolhida ao servo do centurião, para quem sabe muito bem um pouco da história romana, entende o que é o servo do centurião, poder acolher também outro na sua diferença. Por isso, nosso muito obrigado. Deus os abençoe. E bem-aventurados os promotores da paz. Obrigado, seu Ivo, que também faz a alegria desta casa, que há 30 anos foi o primeiro vereador do Brasil a colocar a palavra de Deus dentro de uma Câmara de Vereadores. Obrigado por isto. Obrigado, vereador Mário, nosso futuro vice-prefeito. Obrigado pelo carinho, obrigado por este abraço ao nosso movimento.
E obrigado ao nosso movimento Lareira, que também tem sustentado este simples e inútil servo de Deus, porque o servo útil pela nossa salvação foi somente Jesus Cristo. Deus os abençoe. Obrigado.